Ora vivam, cá estamos. Bem-vindos aqui à Casa de Homenagem à Constituição da República Portuguesa. 45 anos. Hoje, com o artigo 66º, que se refere ao ambiente e qualidade de vida, vou ler certos. Número 1. Todos têm direito a um ambiente de vida humano, sadio e ecologicamente equilibrado e o dever de o defender. 2. Para assegurar o direito ao ambiente no quadro de um desenvolvimento sustentável, incumbe ao Estado, por meio de organismos próprios e com o envolvimento e a participação dos cidadãos, incumbe ao Estado, prevenir e controlar a poluição e seus efeitos e as formas prejudiciais de erosão. Ordenar e promover o ordenamento do território, tendo em vista uma correta localização das atividades, um equilibrado desenvolvimento socioeconómico e a valorização da paisagem. Criar e desenvolver reservas e parques naturais e de recreio, bem como classificar e proteger paisagens e sítios, de modo a garantir a conservação da natureza e a preservação de valores culturais de interesse histórico ou artístico. Promover o aproveitamento nacional dos recursos naturais, salvaguardando a sua capacidade de renovação e a estabilidade ecológica, com respeito pelo princípio da solidariedade entre gerações. Promover, em colaboração com as autarquias locais, a qualidade ambiental das povoações e da vida urbana, designadamente no plano arquitetónico e da proteção das zonas históricas. Promover a integração de objetivos ambientais nas várias políticas de âmbito setorial. Promover a educação ambiental e o respeito pelos valores do ambiente. Assegurar que a política fiscal contabilize desenvolvimento com proteção do ambiente e qualidade de vida. Com um bom ambiente em fundo, escolhi hoje um poema do Miguel Torga, e uma canção de que já falarei. Chama-se Ar Livre. Ar livre que não respiro. Ouçam pela asfixia, miséria de cobardia que não arromba a janela da sala onde a fantasia estiola e fica amarela. Ar livre, digo-vos eu, ou estamos nalgum museu de manequins de carão. Abaixo e ninguém se importe, antes o caos que a morte, de par em par, pois então. Ar livre, correntes de ar por toda a casa empestada, vendavais na terra inteira, a própria dor arejada e nós nesta borralheira de estufa calafetada. Ar livre, que ninguém canta com a corda na garganta, tolhido da inspiração. Ar livre, como se tem fora do ventre da mãe, desligado do cordão. Ar livre, sem restrições, ou há pulmões ou não há. Fechem as outras riquezas, mas tenham fartas as mesas do ar que a vida nos dá. Não estraguem o ar. E uma canção que tem tudo a ver com isto do ambiente, do... do ambiente, uma coisa alentejana. Passarinho da ribeira, eu também sou teu irmão. Tais quais oliveiras, olivais, pintacilgos, roxinóis, caracóis, bichos mois, morcegos, pássaros negros, trambolas, galinholas, perdizes, codornizes, cartachos e pardais, e cucos, milharucos, cada vez há mais. Tu tens as penas na alma, e eu tenho-as no coração. Tais quais oliveiras, olivais, pintacilgos, roxinóis, caracóis, bichos mois, morcegos, pássaros negros, trambolas, galinholas, perdizes, codornizes, cartachos e pardais, e cucos, milharucos, cada vez há mais.
tais quais oliveiras, olivais, pintacilgos, roxinóis, caracóis, bichos bois, morcegos, pássaros negros, trambolas, galinholas, perdizes, codornizes, cartachos e pardais, e cucos milharucos cada vez há mais. Um ecossistema da passarada, assim se chama esta cantiga tradicional do Alentejo. O som precioso foi do Rafael Ruescas e do Gustavo Loi, como sempre, a realização da Sofia Fiore aqui na Ética Algarve. Até sempre.